companhia aérea portuguesa de voos comerciais mais antiga. A Portugália, a SATA, a TAP, a Air Macau ou a EasyBeja. Onde é que vão ficar nessa moda? No top 3. Mas tem um comando personalizado. Um comando personalizado. Não, o que é isso? É que lá em Beja ainda não há. É uma coisa muito bonita que a gente ganhou num torneio em Santarém. Como é que se consegue? Jogando! Os camisas castanhas. Apesar de usarem camisas verdes, o nome era inspirado em organizações como a SA Alemã com camisas castanhas. A Legião Portuguesa, criada em 1936, era conhecida também como... Ora, então toda a gente a bater palminhas para a equipa Arzul de Lisboa. Como é que se chama? Carolina. Como? Carolina. Carolina, também vem de Leiria. Não, nada. Está a correr bem o jogo? Dentro. Ui, um calor. E de onde é que vocês vêm? Nós vimos de Carcavelos, distrito de Lisboa. Muito bem, muito obrigado. Estás a gostar? Estou, mas é difícil ouvir.